Agora, Sim. João e Maria estão unidos. Estão bem, viu? Estão unidos. Pensando Isso. na sua oferta melhor, a sua melhor oferta já criada até hoje, conta pra gente quais foram os elementos que você colocou nela que fez dar tantos resultados. Primeiro passo, é, eu entregava um e-book. Olha só a ideia que eu tive. Eu imprimia meu e-book num caderno, uma pochila igual aquelas de colégio, bem colorida, gastava ali uma xerox bonitona. E aí eu filmava com a minha voz em português folheando o e-book. Olha só isso aqui, esse estudo que você vai ter, que isso aqui vai te dar esse resultado. Se você tá com esse problema, você vai ter isso e tal. Então clica aqui abaixo agora em saiba mais e compra esse produto. Pega esse... Ó, vai, lá vai outra ferramenta. Pega essa filmagem, coloco dentro da ferramenta... Tan, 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 tan. Ai, não sei se eu falo, galera. <laughs> Será que fala? É muito Marcelo? segredo, eu minha mentoria que que tá indo toda. <laughs> fala, fala pra nós. Vou falar, não tem dessa, não. Você que tá aí dedicando seu tempo pra assistir, você merece é isso. isso. E no final até o final vai ter muito mais. Boa. Captions. Essa ferramenta. Captions, eu coloco o vídeo dentro dela e falo: me entrega ali em inglês. Já vem com a legenda. Oh, o vídeo eu gravei em português aqui, ó. Olha só essa água aqui e tal, muito boa. Melhor, olha só esse e-book aqui, vai te ajudar a entender como funciona o relacionamento para você resolver problema z, para você ter o benefício XYZ. Então, clica aqui abaixo e saiba mais. Eu jogo dentro da IA esse vídeo e ela me entrega ele na língua que eu quiser. Por exemplo, quero ele em espanhol, quero ele em inglês. E aí, o mesmo vídeo eu soltava em várias. Só que aí eu pego e imprimo o PDF na língua inglesa já. Entendi. Eu imprimo o PDF em três línguas: em português, inglês e espanhol, e faço os, os criativos gravando com a minha voz. Jogo no Captions, Captions me dá tudo no sotaque. Eu escolho se eu quero sotaque americano, se eu quero sotaque da Inglaterra. Caramba. E aí, esse foi o segredo de criativos. Página de vendas. Sem VSL, eu tinha uma cisma com VSL que era muito difícil no começo. VSL a pessoa tem que ter um pouco mais de noção de mercado. Então, se tem alguém que está assistindo aí, é iniciante, eu recomendo começar com página de vendas. Página de vendas super simples, texto. Não pode ter muito texto... Várias imagens contextualizando... Dores... Começa a página de vendas com dores... Ah, se você está com problema em tal está com problema assim... Essa é a solução... Ou se você tem esse problema... Várias pessoas também têm esse problema... Tantos por cento da população sofre com isso... E a solução é essa... E esse é o benefício... E vem aqui esse esse bônus... Você não vai levar só um e-book... Você vai levar mais três e-books de bônus... E só hoje tudo isso aqui... Você vai levar o tópico 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... Esses 10 tópicos deveriam custar 100 dólares. Isso é a página de vendas, estou lendo a página de vendas, cheia de imagens e figuras, não pode ter muito texto. E lá no final, ao invés de você pagar 100 dólares hoje, você vai pagar só 27 dólares, últimas 5 vagas. Clica em comprar agora, ou melhor, buy now, que a gente coloca no inglês. Clica em comprar, paga no cartão de crédito ou no Paypal. 60% paga em cartão, 40% em Paypal, conversão. E aí, qual que é a sacada? Roda isso no aberto, dentro. Nossa. Esse aí, você me contou na limusine, trate <laughs> de falar aqui também. O povo que tá assistindo. o pessoal que tá assistindo, me era essa. Ah, lógico, nossos nossos queridos aqui nos acompanham merece. toda semana, né, Marcelo? Olha, além do conteúdo, ainda vou, eu vou soltar o ouro aqui que a gente tinha tinha deixado baixo. Mas vai ter um presente pra galera aqui. Vai. O Sidney falou que vai dar um presente. Você quer falar ou você quer que eu fale? Não, pode... não. Mas esse presente não pode ser revelado agora. Ah, sabe ah, por quê? Sabe ah, por, por quê, aí. Marcelo? Tem gente que assiste a gente e nem é inscrito no canal. Verdade. E sabe o que que é? Eu, eu tô pensando aqui no tenho meio do podcast que o presente vai ser melhor do que aquilo. É mesmo, oh, cara? É. Sem certeza disso. Rapaz, você tá a achando nossa. que eu vim pra entregar o ouro? Não vou te entregar o ouro. Eu vou te entregar o diamante mais lapidado. O pior isso, que, é que a velho. gente tava falando aqui, ele tava falando, cara, eu quero entregar um presente pra audiência. E o que ele ia ah. fazer já era algo que nunca aconteceu aqui. É bem fora da curva. Mas se você tá pensando em algo a mais, então se prepara. Fica até eu o final, porque vai valer a Eu tô curiosa agora. <laughs> Mas antes da gente voltar e você falar do, do aberto... Cara, você não tá inscrito no canal até hoje e Tô tá visto. curtindo aqui esses conteúdos que podem mudar a sua vida? Não perde tempo e se inscreve no canal agora para sempre que sair um vídeo novo aparecer lá na tela inicial do seu YouTube e você poder ser agraciado com conteúdos que realmente têm potencial de mudar tudo. Exato. Então, carol, vamos dar três segundinhos para a galera seguir. tá feito é isso aí família agora você tá de soltar seu conteúdo que a galera ficou aqui com a gente tá curiosa é. ai ai lá vai mais um hack avançado de mentoria eu falei do passo que é a criação do do entregável isso. e depois a gente parte para o próximo passo que são as vendas no tráfego pago não tenta vender orgânico não vem com essa não. Eu já te expliquei que não é sobre dinheiro, sobre quantidade de dinheiro de investir. Todo mundo que não trabalha no mercado pensa: "Ai, quanto eu preciso de investir?". Não é sobre dinheiro. É sobre você ter a grande ideia e executar um bom plano. E esse plano é o que a gente está te dando aqui nesse podcast, tá bom? Próxima etapa, então, subir tráfego pago. Qual que é o segredo? Eu subia tráfego pago desse primeiro produto, eu subia para, Vamos supor, era espanhol, subia. Ah, vou jogar 50 reais de no México. Vou jogar 50 reais de no. Porto Rico, 50 reais de na Espanha. E aí o CPA não ficava tão bom. Derrubei todas essas campanhas e resolvi subir uma só campanha no mundo inteiro aberto. Para todos os países, vou lá dentro do Facebook. Tem a opção: quando eu clico para selecionar os países, tem lá marcar todos. Seleciono todos os países, e aqui que está a grande sacada. Rolo para baixo, lá dentro do gerenciador do Facebook, e escolho idioma. O idioma é espanhol e rodo aberto e deixo o Facebook, o algoritmo, e o Pixel trabalhar. Não tem ninguém e adivinha? Não tem ninguém aqui, né? CPA que estava aqui selecionando países. Sabe aquela marra de gestor de tráfego? É por isso que eu criei o tráfego pago minimalista. Porque ah, porque tem que subir um monte de vídeo view, um monte de públicos, um monte de interesse. Que gestão de tráfego é difícil? Não! Você que está assistindo aí vai subir o tráfego. Entra dentro do gerenciador de anúncios, seleciona todos os países coloca uma verba, coloca pelo menos cinco anúncios, cinco criativos dentro desse conjunto, dentro dessa campanha, seleciona mundo todo e pimba, a mágica vem, o algoritmo começa a entregar para todos aqueles países e aí começa. Cara, na primeira vez que eu fiz isso eu não dormia. Subia a notificação da venda eu clicava e falava que país que vendeu. Curioso. Nossa, vendi para os Estados Unidos vendi para o México vendi para Porto Rico Espanha ou oh, mais de hoje já tem 188 países eu acho que já caramba. tem a todos não deve ter nenhum país que nunca vendeu até China já comprou caramba meu surreal Deus. agora sim simplificando para hum. vender fazer gestão de tráfego para fora do país. Você não precisa de nenhuma ferramenta que a gente, o brasileiro já não tem acesso. É né? dentro do próprio Facebook, é só direcionar para uma região diferente. Não precisa de VPN, máscara. Existem ferramentas que auxiliam nesse processo, ou só o gerenciador de, de anúncios é o suficiente. O básico funciona, o arroz com feijão funciona. Negócio que tem guru aí na internet que quer ensinar coisa muito avançada e a pessoa que é iniciante não vai conseguir executar. E às vezes esse avançado sai pior. Entendi. Uma maioria das vezes. Eu gosto do básico que funciona, porque eu já testei coisa demais. Entendi. Eu já fui, então. Sabe qual foi um dos maiores erros meus? Uhum. Ouvir conselhos de pessoas que não eram skin in the game. Conselhos de pessoas que, ah, que você tem que fazer isso, tem que fazer aquilo. Eu ia lá, executava, atrapalhava a minha operação, desotimizava a minha campanha. Então, para com essa, para com essa overdose de ideias de. Que é muito difícil e complexo. Começa pelo básico, porque o básico funciona. Dentro do seu perfil de Facebook, que você usa para ficar rolando aí, vendo notícias, dentro dele já tem a área de anúncios, tá bom? Basta você digitar lá. Meta Business, dentro do Google, logar lá dentro. Lá dentro você vai fazer seus anúncios, tá bom? Você vai criar uma campanha, vai colocar o link da sua página de vendas, vai selecionar todos os países, vai escolher a língua do seu produto. Detalhe. Tem que estar tá tudo alinhado na mesma língua. O anúncio tem que estar tá na mesma língua. A página de vendas tem que estar tá na mesma língua. Se for em espanhol, tem que estar tá em espanhol. O produto entregável tem que estar tá em espanhol. E o checkout, que é a seção onde preenche os dados do cartão ou a forma de pagamento, tem que também estar em espanhol. Fez isso tudo alinhado, vai ter resultado. E o grande segredo está lá atrás, que é o 8020 da mineração e modelagem. Não esquece disso, você que está assistindo. Anota isso na sua folha de papel agora. O 8020 é mineração e modelagem. Você fez isso bem feito, acabou. Não tem como. Vai decolar a operação.